A UFMG criou uma política centralizada para a abertura de vagas para professores negros e com deficiência. Em 2014, foi promulgada uma lei de reserva de vagas para pessoas negras em concursos públicos. Essa lei, ela abarca a UFMG e várias outras universidades, reservando 20% de vagas para pessoas negras e adicionada a um outro decreto de 2018 que reservava de 5% a 20% para pessoas com deficiência em concursos. E essa lei, ela previa, então, que a cada 3 vagas que forem abertas, 1 vaga seria para pessoas negras e a cada 5 vagas abertas, 1 seria para pessoas com deficiência. O grande problema que a gente identificou nesses últimos anos é que pela cultura e tradição das universidades de liberarem vagas, que são vagas muito, um número menor do que 3 e menor do que 5 para cada departamento, na prática essa reserva de vagas acabava sendo frustrada porque raramente haveria concursos para um mesmo departamento com 3 ou 5 vagas. Né? Esses percentuais são atendidos de forma mais fácil nos concursos para servidores técnico-administrativos ou no ingresso de estudantes na universidade. Como nesses casos há um ingresso de um número grande de pessoas de uma só vez, não é difícil garantir essa reserva de vagas. Já nos concursos para professores, como normalmente os departamentos abrem um número pequeno de vagas de cada vez, o cumprimento da legislação ficava mais complicado. É aqui que entra a centralização. Cada departamento continua fazendo seu próprio concurso, mas do total de vagas que serão abertas na universidade durante o ano, parte será destinada aos candidatos negros ou com deficiência. No último ano, para ter ideia, né, como foi alocada 120 vagas, 20% desse total foi reservado para pessoas negras e 5% para pessoas com deficiência. Mas para onde vão essas vagas? Algumas universidades adotam um sistema de sorteio entre os departamentos, mas a UFMG criou indicadores de disparidade para nortear essa distribuição. Nós criamos 2 indicadores, né, que um chamado indicador de disparidade racial e um segundo indicador de exclusão de pessoas com deficiência. Esses indicadores, além de nos mostrar um raio-x do corpo docente da universidade, né, mostrar quantos professores negros e pessoas com deficiência existiam na universidade, como estavam distribuídos por departamento, nos permitiu também definir que o departamento com maior índice de disparidade, esses seriam os departamentos com prioridade na reserva de vagas. É uma mudança na cultura da universidade, fundamental para combater as discriminações e promover a participação cada vez maior das minorias na UFMG.